Salve, salve família, quem tá falando é o Giovanni e tô aqui de volta para mais um vídeo. Dessa vez estou aqui para reagir a um novo som do Takeru, que vai ser o Agente do Caos DC Comics Pior Geração. Vai ser um drop, né, do Agente do Caos que vai sair do Takeru e de outros canais que logo mais eu vou estar trazendo para vocês. Mas bora começar, né, com o primeiro som que saiu, que é esse exatamente, né, do canal do Takeru, que eu tenho certeza que vai ter muito legal. Eu já estava muito ansioso para esse drop. Vai ter várias participações, vai ter sons solo em outros canais depois, que eu também vou trazer. Então bora estar conferindo, tenho certeza que vai estar muito legal. O vídeo original vai estar na descrição para vocês. Sem terminar o vídeo, recomendo passarem no canal do Takeru. Se forem novo no canal, sejam muito bem-vindos. Espero que gostem do vídeo. Se gostarem, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Comentem os próximos reacts que vocês querem aqui no canal. E compartilhe esse vídeo com geral, que isso me ajuda bastante. Agora bora conferir essa música do Takeru, que vai ter participações do Takeru, da Felícia Rock, do TK Raps, da Guilmatsu e do VG Beats. Nossa, isso aqui com certeza vai estar muito brabo. Já estava bastante ansioso para estar conferindo. Vai ter vários personagens da hora. Então, bora estar conferindo isso em 3, 2, 1, play. Nossa, estou muito ansioso para esse drop. Todas as músicas do Drop Agente do Caos. Link na descrição. E eu vou trazer todas, tá? Sou a nuvem escura que antecede a tempestade. Os gritos pelas ruas que lembram toda a cidade. De quem devem ter medo, um oponente letal, o ponto sombrio do enredo, um agente do caos. Sou a nuvem escura que antecede a tempestade. Os gritos pelas ruas que lembram toda a cidade. De quem devem ter medo, um oponente letal, o ponto sombrio do enredo, um agente. O mais louco dentre os seres, toda ação sempre é impura. Imagina sem seus poderes, você iguais a sua loucura. Terror, um mundo de caos e dor, mas não é mais teoria. Curvem-se ao imperador. É o imperador Coringa. Só fazendo a esperança morrer, já não há mais um limite para que eu possa fazer. O mundo ter a minha cara é uma formação quadrada, e todo super-herói fará parte da piada. Muda o real de toda sua estética, memórias e orgulho meu poder destrói. Muda liga pra uma versão patética, e todo vilão será super-herói. Lex não ouse me questionar. Eu tô só brincando ressuscitar. Tentam evitar, eu só observo. A piada foi longe, nem chegou perto. Antes vou fazer meu plano mais perverso, deixar o colapso no multiverso. Tudo vai sumir, calamidade, e eu só vou rir e com vontade. Vão se reunir, ó, entidades. Me desculpa aí, foi checkmate. Checkmate é o fim da realidade. Chegaram tarde. Sou a nuvem escura que antecede a tempestade. Os gritos pelas ruas que lembram toda a cidade. De quem devem ter medo, um oponente letal, o ponto sombrio do enredo, um agente do caos. Não se atreva a vir contra quem a própria natureza. Do verde que há no mundo eu posso escutar. Gritos de socorro não vou ignorar. Era venenosa. Hoje a humanidade enfim vai conhecer. Todo veneno da era que vai florescer. É o fim da selva de pedra e de quem habita. Eu solo como um parasita. Vou intoxicar uma pode me chamar de terrorista. O experimento que passei me causou tanta dor, mas a metamorfose veio pra me libertar. Usando a ciência, crio com eficiência flores que causam temor. E com beijo mortal entre raízes sufocantes, faço o homem de alimento pro meu ego interferir. Querido, a sedução é parte do meu jogo. Exalo feromônios pra te dominar, e depois com uma chave eu cortar o seu corpo, igual árvores que cê mandou derrubar. Forte como a montão, sabe o quanto Salomão. O poder de Atum, domínio sobre o trovão. Resistência de Shu, destruir todo amanhã. Terceira guerra mundial, quando eu te grita Shazam. Mataram minha família, esse planeta inteiro vai sofrer. Comecei pela nação vizinha, a pela terra inteira vou varrer. Não é como eles, para os seres humanos não pode ter escolha. Isso vai frente, sou lixo, ganho dentro de um drama, lento me devora. Sila e cada do mundo, exterminador. Massacrei os titãs, convivo com a dor. Sabedoria, meu ataque destino se for pra matar.
compare comigo, Shazam. Sozinho não aguento líder de cada. É fácil cidades gritando seu nome. O show começou, abram alas pra grande estrela. Alento enxergou, destruindo tudo que deseja. Tanto tempo estudando a loucura, foi tanta tortura até o despertar. Tanta amargura numa vida dura, apenas um passo pra me libertar. É tão divertido quando vejo em seu olhar o medo ali contido, cê prestes a desabar. É uma grande piada achar que cê vai escapar. Ninguém nunca escapa. Tortura sem fim, você vai conhecer. Ao cruzar meu caminho, vai se arrepender. Chegou a hora da chacina. Todo coringa tem sua araquinha. Mas uma piada contada é agora. E a moral da história chegou sua hora. Não tem morcego pra te salvar. Vejo o palhaço gargalhar. Insanidade que mora na mente, pura maldade que me alucina. Meu pudizinho até se surpreende quando vê minha marreta esmagar. Sou um pouquinho louco, um bocado assassina. Vindade, Gotham, temão, a Harlequin. Eu vou contar uma história pra vocês, mas não confundam, eu não sou quem tô pensando. Não precisa se preocupar, você conhece a voz de quem tá falando. Quem costumava combater o crime e ultrapassou sua maior restrição. Matei o Coringa, mas ele venceu. Por isso o Batman virou vilão. Imagina o Coringa, essa aqui é pior. VGBeats é lendário. Que o Batman junto o seu som. Psicopatia, mal, insanidade, risada mais alta com cada disparo. São tudo que tem de ruim no Coringa, porém só que o Batman aqui tem preparo. Não, não, mata, o gás do riso transformou em vilão. Sou mais feliz com o que sou. Matei os meus alunos, pois sabia que seriam os primeiros a notarem de fato minha mudança. Saquei da minha capa das submetralhadoras, agora com todos mortos não há mais confiança. E depois disso eu matei toda a liga, sempre soube todas suas fraquezas. Afinal eu sempre tive esse plano, se caso um dia algum membro enlouqueça. O mais engraçado foi o Superman, só lamento não ter registrado em um vídeo. Depois de fazê-lo matar sua família, eu fiz o herói cometer. Sou a nuvem escura que antecede a tempestade. Os gritos pelas ruas que lembram toda a cidade. O oponente letal, o ponto sombrio do enredo, um agente do caos. Sou a nuvem escura que antecede a tempestade. Os gritos pelas ruas que lembram toda a cidade. O oponente letal, o ponto sombrio do enredo, um agente do caos. Foi isso, família. Nossa, mano. Que som perfeito, mano. Não tem como. Todos mandaram muito bem nessa música, mano. Como eu disse pra vocês, eu já tinha visto o trailer do Agente do Caos, desse drop. Tava ansioso pra reagir. E ficou perfeito, mano. Nossa, todo mundo mandou muito bem, mano. Muito bem. Principalmente na interpretação do final agora do VGBeats com Batman que rima. VGBeats aí, né? Lendário demais. Tem o canal dele há muito tempo. Sempre acompanhei na época do Tal, 7 minutos. Então, um cara muito foda. Taqueiro também, Felícia, bem dessa época. Tem os mais novos, né? Tipo o Gilmatsu também, que canta muito bem. Mas todos, mano. TK Raps também antigo. E todos mandaram muito bem nessa música. Todos cantaram muito bem. A produção ficou muito legal também. Destacar a produção e a edição que ficou perfeita. Parabéns aos editores que mandaram muito nessa música. O beat ficou muito legal também. Ficou bem agressivo. Ficou bem... Combinou bastante, tá ligado? Com os personagens da DC. Que inclusive, né? Eu sempre falei aqui que eu não sou nem Marvete, nem DC Alta, sei lá o que é a DC. Não tenho favorito em nenhum dos dois, tá ligado? Mas os personagens da DC sempre me chamaram mais atenção. São personagens que eu conheço mais. Principalmente porque quando era menor, né, eu assistia mais DC. Então eu conheço mais os personagens da DC. Então eu acabo gostando mais deles, tá ligado? Mas no geral, assim, de filmes, não tem tipo favorito. Eu gosto dos dois, certo? Mas não tem como. Nos personagens aqui, eu gosto de todos. Acho todo muito foda. E, nossa, ficou perfeito, tá ligado? Beat, vibe, letra. Tudo combinou com os personagens. A interpretação do VGBeats e dos outros cantores também conseguiram captar bem o que significa os personagens e mandaram muito bem nessa música. Pra mim, uma das melhores, se não a melhor música do Taqueiro. Tô ansioso aí para as próximas partes do drop, né? Que vai ser o som solo de cada cantor, que vai trazer dos personagens. Eu tenho certeza que vai estar muito legal, tá ligado? Mas foi isso, mano. Ficou perfeita essa música. Todos mandaram muito bem, representaram demais. Vou estar deixando o vídeo original na descrição pra vocês conferirem lá no canal do Taqueiro. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comentem o que vocês acharam dessa música. E desses personagens aqui, qual o favorito de vocês? Acho que vai ser o Coringa, o meu personagem favorito, como sempre, não tem como. Principalmente esse aqui, o Imperador Coringa, que é um personagem absurdamente forte, tá ligado? Depois vocês pesquisem a história dele, é muito forte. Mas o Batman que também é da hora, a Arlequina, o Adão, a Era, todos são ótimos personagens, eu gosto de todos.
Mas comenta aí qual é o favorito de vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Comentem os próximos react que vocês querem aqui no canal. E compartilhe esse vídeo pro geral, que isso me ajuda bastante. Bom, foi isso. Valeu, falou e tchau.